Fala pessoal, tudo bem com vocês? Vamos dando sequência aos nossos estudos a respeito da improbidade administrativa. Nós estamos estudando aqui as atualizações eh, na lei de improbidade que ocorreram recentemente e vocês aí que estão se preparando para concurso público certamente querem um conteúdo direcionado, atualizado. Portanto, você está no lugar certo, afinal você está no vencendo o concurso. Se você não me conhece, então eu vou me apresentar formalmente. O meu nome é Leonardo, eu sou professor aqui do Vencendo Concursos. Estou aqui na condição de professor de improbidade administrativa, então nesse momento nós estamos tratando desse assunto. Caso você esteja começando agora, recomendo que assista aos vídeos anteriores. E também nós temos um módulo só de questões que completam. Uh, totalmente o nosso conteúdo, tá? Então o nosso conteúdo é teoria e questões, um soma um, o outro. Então ali você vai ter um conteúdo bem completo, somando essas duas uh, modalidades de conteúdos que são elaborados aqui pelo Vencendo Concurso. Deixo aqui os meus, uh, os meus contatos, as minhas redes sociais e também já destaco: caso você não siga aí o canal do Vencendo Concursos no YouTube, você está perdendo muito. Afinal, um conteúdo gratuito, um conteúdo muito bacana. Inclusive para você divulgar para os seus amigos, seus colegas, tá bom? Então vamos lá, sem mais é, delongas, a respeito aí de onde nós paramos. Então agora é hora de falarmos a respeito é, das penalidades, né? Afinal, nós já percorremos aí é, muitos e muitos itens da lei de improbidade administrativa, tá? Deixa eu só avançar. Isso tudo já foi trabalhado com vocês. Então, nós chegamos agora na hora de falarmos aí das penalidades. Nossa, quanta coisa, né? Principalmente os, os tipos, né? eles são muito importantes para que vocês estudem. Então, vamos lá, seguindo aí os nossos estudos. Pois bem, pessoal, nós temos novidades né, com relação às penas. Eu vou ficar. É, deixa eu ver se. Acho que não atrapalha, né? Então, quando o slide for pequenininho, eu apareço aqui para não atrapalhar vocês quando nós temos muitas informações aqui no texto. Né? Vamos falar aí a respeito das penalidades. Afinal, como eu mencionei, temos novidades com relação a esse tópico, tá? um tópico muito importante, é, cobrado em prova. Então, a gente também é legal destacar para vocês o seguinte, pessoal, quando a gente estuda para concurso público, é, ontem, inclusive, eu estava dando aula, né? E aí o aluno falou, o professor, você não vai falar do artigo 45, parágrafo terceiro, inciso 4? Eu vi que você pulou, sabe assim? Então, eu vejo, às vezes, o aluno, ele quer estudar cada detalhe. Quando você faz um, um, uma preparação via cursinho, nós temos vários métodos, né? Então, claro que existem aqueles métodos que você dá tudo, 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 tudo para o aluno. Que ali ele se municia do máximo de informações. Só que é, esse método, eu acho que também deixa o aluno um pouco perdido, porque tem muita coisa. Então, eu, eu falo por mim. Então, por exemplo, eu sou da área do Direito. Se eu fosse estudar Matemática, é, por mais que existam operações, exist, é, técnicas e tudo mais, e o professor vai me municiar, eu gostaria de chegar para esse professor e falar, olha, me passa só aquilo que é importante para a prova. A mesma coisa para Informática, a mesma coisa para... Uh, português, então é o que eu faço para vocês em direito. Então, ou seja, a gente tem um caminho enorme aqui, né? A gente pode falar de improbidade por, por dias e dias, só que tem que ver a utilidade, né? Então, ou seja, às vezes tem tópicos que fogem um pouquinho, né? Então, portanto, a gente também trabalha voltado aí, pensando nas questões, pensando na no menor tempo com o um máximo de utilidade para vocês, tá bom? Então, isso é importante destacar. Vamos falar das penalidades, já que é um assunto que é muito recorrente em prova. Né? Então, independentemente do ressarcimento integral do dano patrimonial, né? então, ou seja, o sujeito que causa um dano ao erário, ele tem que ressarcir o dano, né? se efetivo e dar sanções penais comuns, né? ou seja, dependendo do ato praticado, isso gera uma sanção é, é, penal, né? afinal, em, algum, em alguns aspectos, você tem... Você tem o crime, né? às vezes de apropriação em débito, às vezes você tem o crime é, de furto, às vezes você tem o crime é, de, é, de desvio, de, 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 de uh, prevaricação, pode ser, enfim, então, de, dependendo do que houve ali naquela atividade, você, além do aspecto de improbidade, você tem a sanção penal cabível né? e de responsabilidade civis e administrativa, ou seja. É, de ter que indenizar por conta daquela circunstância, né? Então, por exemplo, quando eu mencionei para vocês, né? Ah, eu me apropriei de um livro que é da biblioteca da prefeitura. Ah, eu devolvi o livro, tá tudo certo. Não, mas peraí, aí. É, será que o livro ficou danificado? Será que não tem que fazer uma restauração? Então, é, existem análises que são feitas, tá, pessoal? Só para vocês entenderem onde isso pode chegar. Às vezes é um veículo, né? Então, não é só ressarcir, né? Tem a questão muitas vezes do prejuízo além da, do que foi uh, só a utilização. Né? Aí ele coloca, e também administrativa, porque o sujeito pode sofrer uma advertência, uma suspensão e até mesmo a demissão. É, está o responsável pelo ato de improbidade sujeito às seguintes combinações que podem ser aplicadas isolada ou cumulativamente, de acordo com a gravidade do fato. Né? Então, ou seja, não é só ressarcir o dano, né? mas também existem outras é, situações que serão inseridas, tá? Então, vamos lá, vamos por partes. Nós temos três é, tipos que estudamos na aula passada, três é, artigos que estudamos na aula passada, não sei se vocês se lembram, mas nós temos o enriquecimento ilícito, lesão ao erário e os, princípio, ferir, né, os princípios da administração pública. Então, vamos acompanhando. O inciso 1, ele vai falar da questão... Do enriquecimento ilícito. Então, quando houver enriquecimento ilícito, quais serão as penalidades? Então, ele vai perder os bens ou os valores que foram acrescentados ilicitamente ao seu patrimônio, perda da função pública, suspensão dos direitos políticos até 14 anos, teve mudança, né? Quem já está fazendo as questões deve ter percebido, pagamento de multa civil equivalente ao valor do acréscimo patrimonial, então, além da devolução, ele tem a multa. Mas não seria muito fácil, né? O ri... Qual é o risco? Ah, o risco, no máximo, eu vou perder o que eu acrescentei, né? Então fica muito fácil, né? Então, por isso que tem essa multa civil. Já vou até dar um toque para vocês. Uh, tem questão que coloca que a multa é penal, tá errado, é multa civil, e proibição de contratar com o poder público ou de receber benefícios ou incentivos fiscais ou creditícios, seja direto ou indiretamente, ainda que por intermédio de pessoa jurídica, que ele seja sócio majoritário. Pelo prazo não superior a 14 anos, tá? Então isso gera uma boa limitação. Tá bom? Daqui a pouco eu vou mostrar para vocês um esquema, né? Agora, se for lesão ao erário, né? Quando um terceiro se beneficia, aí você vai ter a perda dos bens, os valores acrescidos ilicitamente ao patrimônio, se ocorrer essa circunstância, né? Porque às vezes a questão é patrimonial, é, perda da função pública, e aqui já temos uma diferença, ó, suspensão dos direitos políticos por até 12 anos. Então vejam que o legislador entende. Que enriquecimento ilícito é um pouco mais grave que lesão ao erário. Né? Então, afinal, na lesão ao erário é um terceiro, no enriquecimento ilícito é o próprio agente que se beneficia. Então, portanto, a lei pegou mais pesado com o agente, dando ali uma suspensão de até 14 anos. Aqui são 12. Pagamento de multa civil igual, equivalente ao valor do dano e proibição de contratar com o poder público ou de receber benefícios ou incentivos fiscais ou creditícios, direta e indiretamente, ainda que por intermédio de pessoa jurídica do qual seja sócio majoritário, pelo prazo não superior a 12 anos. Então aqui também tem uma diferença, né? O anterior ele fala 14, 14 e aqui fala 12, 12. Perceberam? Então a gente sempre foca na diferença. Afinal, é em cima disso que às vezes a banca costuma trabalhar, tá bom? Uh, e agora aqui na hipótese do artigo 11, né, que seria feridos os princípios da administração pública, vejam que há Pagamento de multa civil de até 24 vezes o valor da remuneração percebida. Então, aqui não, não estamos falando de um dano e a multa é baseada nesse dano. É baseado na remuneração. Tá? Então, já muda essa situação. É, e também proibição de contratar com o poder público ou de receber benefícios, incentivos fiscais ou creditícios direto ou indiretamente, ainda que por intermédio de pessoa jurídica, do qual seja sócio majoritário, pelo prazo não superior a 4 anos. Então, também é uma diferença. Vejam um detalhe mega, mega importante. Vocês já perceberam a diferença? O que, que não tem quando fere os princípios da administração pública? Não tem suspensão dos direitos políticos, tá? Então fiquem atentos, porque aqui não houve a questão de inserção de suspensão dos direitos políticos. Então essa é uma boa diferença. Às vezes tem um falante, nossa, professor, quando eu já vejo na questão, falou de suspensão dos direitos políticos, eu já foco ou na lesão ao erário ou no enriquecimento ilícito, porque ferir princípios não tem. Então são saídas que vocês vão encontrar que facilitam até inclusive na velocidade, na agilidade que vocês vão responder, tá bom? Aqui a lei estabelece o seguinte: ó, na fixação das penas previstas, o juiz vai levar em conta a extensão do dano. Então é uma análise profunda processual, causado, assim como o proveito patrimonial obtido pelo agente, proporcionalidade, razoabilidade, circunstâncias agravantes e também as atenuantes e bem como os antecedentes do agente. Então vejam que na fixação Dessas penalidades, o juiz ele tem que ter um cuidado, um critério, uma análise profunda para entender né, o que, que levou, como foi feito, quais são as circunstâncias que vão aumentar, que vão diminuir, enfim, então tem toda uma, uma análise técnica aí do juiz a respeito da fixação da pena, tá bom? Agora, vamos esquematizar aqui. Ó. Eu vou trabalhar... Existem várias formas. A gente pode fazer uma tabela ou pelo, pelo ponto que eu peguei aqui. Enfim, cada um pode focar naquilo que mais chama atenção. Por exemplo, para mim, é, o que chama muita atenção é verificar. Por exemplo, tem muitas questões que falam da suspensão dos direitos políticos. Então, eu já vou me memorizando. Ó. Enriquecimento ilícito até 14, prejuízo ao erário até 12. E quando atenta contra os princípios da administração pública, não há suspensão. Aí, aqui, eu também... Posso montar um esquema baseado na multa. No enriquecimento ilícito é o valor do acréscimo patrimonial, no prejuízo horário é o valor do dano. Já com relação ao ato que atende contra os princípios, a multa ela é de até, multa civil, né? Nunca a gente pode esquecer. Até 24 vezes o valor da remuneração percebida. Então, isso já ajuda também numa distinção, numa diferenciação entre os tópicos. né? Aí vamos lá. Se ocorrer lesão ao patrimônio público, a reparação do dano a que se refere a lei de improbidade deverá deduzir, né? ou seja, tirar o ressarcimento ocorrido nas instâncias criminais, né, civil e administrativa que tiver por objeto os mesmos fatos. Por quê, professor? Porque as sanções aplicadas, né, elas não devem é, ferir o princípio do non bis in idem. Né? Então, ou seja, existe um princípio que se refere com a seguinte isso aqui está até na lei tá pessoal a utilização desse termo que inclusive aí pode ser objeto de uma questão de prova mesmo de nível médio né então quando a gente usa o termo non bis in idem significa que você não pode ser penalizado pela mesma circunstância duas vezes né então por isso que ele, ele coloca a seguinte situação se ocorrer lesão ao patrimônio público a reparação do dano a que se refere deve deduzir o ressarcimento já ocorrido nas instâncias então ou seja se ele já teve que pagar, se já houve alguma, alguma sanção patrimonial, então nesse caso aí você retira, para que ele não tenha que pagar duas vezes. Né? É a mesma lógica que a gente usa no direito tributário. Não sei se vocês já viram, também existe no direito tributário o princípio do non bis in idem, ou seja, você não ser penalizado, né? no caso ali é tributariamente, pela mesma circunstância. Enfim, então tem essas características que é importante que vocês observem, afinal... Também apesar que da gravidade e tudo mais, vejam que a lei ela se preocupou em penalizar de uma forma é, coerente, com a razoabilidade e proporcionalidade, para que você não tenha aí uma, no caso ali, uma penalidade duplicada pelo mesmo ato, tá bom? Aí aqui é importante, isso aqui é colocado em muitas questões de provas, tá pessoal? As sanções previstas somente poderão ser executadas após o trânsito em julgado, tá bom? Então a lei que foi alterada, ela deixou claro, nós tivemos recentemente aí uma, uma discussão é, no âmbito do Supremo, se já pode executar a pena na segunda instância, em que momento, né? Então vejam que o legislador ele teve essa cautela de estabelecer o momento inicial das aplicações das sanções, né? após o trânsito em julgado. Professor, eu não sou do direito. O que significa transitar em julgado? O trânsito em julgado significa não haver mais a possibilidade recursal, ou seja, daquela decisão não cabe mais nenhum recurso, seja porque você já utilizou todas as vias recursais possíveis, ou porque de repente a própria pessoa não optou em recorrer. E ali passando o tempo que caberia um recurso, dizemos, né, tem-se o chamado Trânsito em julgado, ou seja, passou um tempo sem que haja recurso. Com o trânsito em julgado, nós temos a chamada coisa julgada. Então, tem coisa julgada, dali você não tem mais o que fazer, é o que eu brinco com os alunos, né? É o famoso aceita que dói menos, né? Seria essa é, lógica, tá? Então, daqui não cabe mais nada, por isso que aí começa a aplicação das sanções, né? E aí, para efeito de contagem do prazo da sanção, de suspensão dos direitos políticos, computar se a Griffin aqui, ó, retroativamente o intervalo do tempo entre a decisão colegiada e o trânsito em julgado da sentença condenatória, né? Então, para começar, porque se vocês lembrarem, quando nós falamos de enriquecimento ilícito, são 14 anos, né, de suspensão de direitos políticos, né, até e quando são os casos de lesão ao erário, até 12 anos. Então, quando é que começa a contagem? Isso é muito perguntado em prova. Ah, é a partir do trânsito em julgado, é a partir da sentença, em que momento, né? Aí vem a, a lei definindo. Né? Então aqui a gente não interpreta, a gente simplesmente aplica nas questões de prova o que a lei diz. Né? Então volta no intervalo do tempo entre a decisão colegiada e o trânsito em julgado da, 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 da sentença condenatória. Tá? Então quando houve a decisão é, é, da segunda instância, né? uma decisão colegiada, até que se transitasse em julgado, esse é o período que entra na contagem da suspensão dos direitos políticos, tá bom? Então, muito cuidado, é bem simples. A prova, na verdade, acaba fazendo um CTRL-C, CTRL-V, mas, geralmente, as alternativas que é, acabam trazendo dúvidas aos candidatos são aquelas, ah, só depois do trânsito em julgado, é, já com a decisão, enfim, então seria aí uma forma de derrubá-los e vocês não vão cair, tá? Outro assunto que eu acho bem relevante, e é cobrado em prova e é muito fácil... É a questão da declaração dos bens. Por quê? Quando a gente fala é, dessa preocupação da improbidade, vocês perceberam que, logicamente, não é só o aspecto patrimonial, mas também o aspecto patrimonial. Tanto que, quando a gente faz um paralelo, por exemplo, um candidato a um cargo é, político, né, um vereador, um deputado, um presidente, um governador. Essas pessoas elas fazem a declaração, então a própria população ali acaba acompanhando. Ah, o fulano tem um patrimônio pequeno, o fulano tem um patrimônio milionário. Então você ah, entende ali a composição patrimonial, até para se estabelecer um acompanhamento no sentido de será que esse sujeito ele entrou pobre na vida pública e saiu milionário, né? E que qual o, o conceito? Afinal ele ganha tanto por mês, né? Então se soma ele não gastou nada, né? somando tudo que ele ganhou, não dá, não, não bate. Né? Então, é normal que a população já comece a estabelecer. Agora, quando a gente fala do agente público também, é, traça-se um paralelo e exige a mesma responsabilidade e transparência. Então, vejam só o que, que a lei exige. Né? Então, a posse e o exercício de agente público ficam condicionados a apresentação de declaração do imposto de rendas e proventos de qualquer natureza apresentada à Receita Federal, para ser arquivada né, no serviço pessoal competente. Ou seja, isso vai ficar na sua ficha é, profissional, né, para fins ali, nos seus assentamentos, para fins de acompanhamento. Então, ela deve ser atualizada anualmente. Então, eu vou acompanhando. Ele, ele tem um patrimônio de 200 mil reais, aí agora ele entrou na administração pública e ele ganha 5 mil reais por mês. Quanto é que ele vai ter no, no, no final do ano que vem? Então, se ele ganha 5 mil, você teve um acréscimo no máximo de 60 mil reais. Aí ele vai apresentar uma declaração: 300 mil reais o patrimônio dele no mês seguinte. Opa, no ano seguinte. Peraí, não está muito consistente. Será que ele tem uma atividade paralela? O que, que ele desenvolve? O que, que gerou esse acréscimo maior do que ele ganha aqui? Então são análises, né? E se ele não apresenta essa declaração, que eu já fui direto ao assunto. A pergunta de prova é o que ocorre. E aí vocês vão ver de todos os tipos. Ah, ele fica sem receber os seus vencimentos, ah, ele toma uma multa, ele toma uma advertência. Não, olha a gravidade, pessoal. Isso a galera que não estuda erra fácil, né? Então será penado com a pena de demissão, sem prejuízo de outras sanções, o ou agente que se recusar a prestar declaração dentro do prazo estabelecido, ou ainda que apresente uma declaração falsa. Então vejam como isso é. É grave, é muito delicado, afinal a lei é de improbidade, ou seja, você está sendo desonesto com a administração pública, portanto tem todo um contexto, né? Então a gente estudou aqui os aspectos penais, né, os, os pontos que geram as sanções e também o aspecto patrimonial. Lembrando que, rapidinho, nós temos três hipóteses, né? então ou seja, lesão ao erário, enriquecimento ilícito e princípios da administração pública, cada qual traz é, penas específicas. Né? Então só a diferença, quando é enriquecimento ilícito, a gente, a penalidade é maior no que se refere ali à suspensão dos direitos políticos até 14 anos. Quando nós estamos falando do, enriquecimento, do, do lesão ao erário, perdão, aí já são 12 anos, e quando nós falamos de ferir princípios da administração pública, não há é, suspensão de direitos políticos, mas há a questão da multa civil, que pode ser 24 vezes aí a remuneração percebida, e nos demais, a multa ela é atrelada, a, no caso do é, lesão ao erário, à lesão, e no caso do enriquecimento ilícito, a multa é atrelada ao acréscimo patrimonial. Então, são, são análises que vocês vão fazendo para começar a enxergar a diferença entre esses pontos, que são muito, mas muito cobrado em prova, e no final não, não é tão difícil, né? Então, eu, eu montei um tipo de esquema para vocês. Talvez vocês queiram, ah, professor, uma tabela vai bem. Não, professor, eu falo, então comecem a criar. Eu sempre falo para o aluno que ele tem que ser protagonista do estudo dele. Né? Então, quanto mais você for protagonista do seu estudo, melhor vai ser porque você vai criar um método que é mais agradável. Eu falo por mim, por exemplo, ah, eu não sei muito bem como estudar, então... Eu, eu busco a inspiração. Né? Então, por exemplo, eu vejo, nossa, o que esse professor fez aqui foi maravilhoso, ele fez um fluxo aqui que eu não teria uh, uh, a criatividade para fazer. Pronto, mas ele já despertou em mim essa utilidade. Então, eu não posso esperar que ele faça o próximo, eu mesmo vou criar. Nossa, esse professor fez uma coisa tão simples, montou uma tabelinha ali, ele já me deu a ideia. O resto, hoje em dia, com a. Com os programas que nós temos no, no, nos computadores, no celular, a gente monta fluxo rapidinho. Então a gente às vezes realmente não tem a ideia, a criatividade. Mas chegou, viu? E aquilo é bom para você, comece a fazer, porque pode ajudar bastante os seus estudos. Beleza, pessoal? Então vamos encerrando por aqui. Daqui a pouquinho a gente já volta na, na próxima parte da matéria, que existem ainda alguns assuntos a serem trabalhados. Espero que vocês estejam gostando. Pois eu, é, é claro, estou muito feliz, deixa eu aparecer aqui para vocês, de estar aqui. Afinal, vocês estão no vencendo o concurso aqui. É para uma equipe seleta de pessoas que vão ter sucesso em que se refere à aprovação em concurso público. Tá bom um grande abraço e até o próximo vídeo! Olá! Você acaba de assistir a uma aula ou uma parte das muitas aulas, que nós temos aqui no curso preparatório Gabaritando Câmara de Belo Horizonte para o cargo de técnico legislativo 2. E se você chegou aqui é porque, até aqui é porque gostou, não é verdade? Então, continua, porque eu tenho um recado importante para te passar. Nós, do Vencendo Concursos, montamos o curso online preparatório, um curso completo. Quero aproveitar e mostrar para vocês todas as vantagens do nosso curso preparatório. Bom, em primeiro lugar, ao adquirir o curso, você recebe no seu e-mail os dados de acesso. Então, você terá no curso acesso imediato, já começa a navegar na nossa plataforma imediatamente, tá? Acesso ilimitado, poderá assistir às aulas quantas vezes você quiser, sem limitação de visualizações. Você terá também no curso teoria e questões comentadas, aliás, centenas de questões comentadas pelos nossos professores, o que vai fazer uma diferença muito grande aí na sua preparação. Material em PDF das aulas, OK? você vai conseguir baixar o material em PDF que são os slides que os professores trabalharam para gravar as aulas para vocês e bônus caderno de questões são questões gabaritadas para você treinar aliás milhares de questões viu separadas por matéria então você vai fazer o download e vai resolver as questões como se fosse vários simulados aí para você treinar e treinar bastante. Além disso, um novo, um novo bônus eu vou estar colocando aqui para vocês. Redação corrigida. Olha que maravilha, gente. O concurso técnico legislativo 2 exige do candidato a redação. Então você vai ter direito a duas redações corrigidas aí pelo nosso professor especialista na área. Bom, tudo isso valor especial de lançamento. Olha só: de R$ 497,00 por apenas. R$ reais à vista ou 12 vezes de R$ 24,65. Pagando apenas isso, você terá o curso online completo e vai iniciar imediatamente a sua preparação. Para adquirir o curso, você vai fazer o seguinte: abaixo do vídeo, na barra de descrição, na barra de comentários, vai ter um link. Você vai clicar nesse link e vai ser redirecionado à página do curso. Lá encontrará todas as informações necessárias. Aí é só preencher seus dados, escolher a forma de pagamento e pronto, vai começar a estudar aqui com a gente no Vencendo Concursos, porque aqui você vence. Se tiver alguma dúvida, lá na página do curso tem um chat online, é só você digitar que um dos nossos consultores vai te atender imediatamente e vai sanar todas as suas dúvidas. Ou você pode também chamar na central de atendimento WhatsApp, tá aí o um número 11 97465 6052, tá certo? Show de bola? Então é isso, galera. Bom, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço para vocês. E, ó, te aguardo dentro da plataforma, tá bom? Então já clica no link aí, faz a sua matrícula e inicia a sua preparação. Valeu!